Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo de slime de papel e água. E daí já peguei a água aqui, já peguei o pote. É bem fácil, vou explicar. Então a gente tá com um copo, né? Então a gente vai pegar o papel. Pera aí, vou pegar o papel. Pera, não deu certo. Pessoal, eu voltei com papel. Eu vou cortar aqui e vou colocar aqui, ó, na água. Vocês estão vendo que ele vai descendo? A gente vai colocar ele pedacinhos de papel. Daí, vamos pegar uma colher pra mexer. A gente precisa do banheiro, já volto. Gente, voltei. Então, vamos aqui mexer. Vocês vão ficar aqui mexendo. Vocês vão ter que, assim, sabe? Misturar. Então, eu vou desligar e já volto com vocês. Gente, eu voltei. Eu já mexi bastante. Então, eu vou pedir pra minha mãe ajuda. Tchau. Só meu pai que ele vai lá pintar a parede, que ele tá com amarelo aqui, que ele bateu na janela. Então, eu vou pegar o corante. Pera aí. Voltei, gente, aqui com o corante. Ele é roxo. Olha aqui, ó. Roxo. Agora eu vou colocar aqui. Quem quiser pode colocar qualquer cor, porque eu escolhi essa. Caiu muitas gotinhas. Será que vai ficar bom? Acho que vai ficar muito roxa, né? Mas vamos indo. Já volto com vocês misturando. Voltei, gente. Misturei bastante. Peraí. Misturar um pouquinho mais. Eu vou ver se eu vou misturar um pouquinho mais, tá? Tá meio esquisita, mas vamos rezar pra dar certo. Então, vou pegar a farinha, tá? Já volto. Gente, me enganei. É açúcar. Gente, já voltou. Aqui tá o açúcar e vamos pegar. Ó, a colherzinha que vamos pegar. O tamanho é essa daqui, ó. Agora eu coloquei e agora vamos misturar. Eu vou misturar agora. Já volto com vocês, vamos misturar mais, né? Então, volto com vocês. Gente, voltei. Então, aqui, ó. Eu misturei, né? Daí ficou tipo assim, ó. Vocês estão vendo. Então, agora vamos colocar 2 colheres de farinha, né? Então, é agora. Então, vamos lá. 1, 2, 3 e já. Gente, não deu certo. Ó, é 2 colheres de grande de farinha. Então, vamos aqui fechar. Eu não sei se vocês... Eu tô falando muito baixo, né? Mas vamos misturar. Já volto com vocês. Gente, voltei com vocês. A slime eu vou mostrar pra vocês. Então, ela não está pronta porque faltam ingredientes. Na verdade, ingrediente não. Eu vou misturar mais um pouquinho. Então, aqui, ó. Ela, tô misturando demais.
parece que eu tô olhando aqui, ó. Aqui eu não olho pra vocês, eu olho pra outro lugar. Mas daí eu olho assim pra tela, né? E quando eu olho assim, é que eu tô olhando aqui na tela. Então, vou aqui, eu vou... Já volto com vocês, né? Gente, minha mãe tá colocando ali. E a gente vai cozinhar bem pouquinho, tá? Então, já volto. Gente, agora eu vou deixar esfriar um pouquinho. E, gente, vocês tinham que cozinhar. Se vocês vão fazer essa receita, vocês vão cozinhar, sim, parar um pouquinho pra ver como ela tá. Depois continuar. E quando ela ferver, sabe? Daí vocês continuam, tá? Não, daí vocês param de mexer, tá? Daí vocês esperam esfriar, que eu tô deixando esfriar. Então, já volto com vocês quando ela estiver pronta. Porque é só esperar esfriar. Tchau, até o próximo vídeo. Calma, até o próximo vídeo não. Então, vamos deixar esfriar, tchau. Daqui a pouco eu volto com vocês. Gente, ficou assim, então, tchau.